Então, galera, tá aí, ó. O motorzinho já tá no lugar. Agora a gente vai só começar a fazer as ligações aqui. Depois a gente vem prender a descarga. Toda a pombinha já tá aí no lugar, se Deus quiser. Vai estar tudo pronto aí. Acredito que hoje ainda. Botar ela para funcionar. E depois a gente vai seguir para a funilaria dela. E vai dar tudo certo aí. Aí, ó. Daqui a pouco a gente bota a descarga. O motorzinho aí todo ajeitado. Queremos que já deu tudo certo aí. Valeu? Dá aquela curtida aí, deixa o seu like. E vai dar tudo certo aí. Valeu? Pouco ela vai estar roncando aí, indo para a funilaria. Um abraço aí a todos aí.